Tá aqui, acabou de entrar. Nossa. Pelo amor de Deus, ó. Tiro porrada bomba. Cuidado que tem um Caramba. maluco na sua direita, Brian. É, eu tô. Tá atrás dele aqui, mas o maluco sumiu, viu? Mano, tinha um cara aqui, velho. Tinha, eu vi ele passando. Ele parecia tá peladão. Cara, não vi mais.